Papai. Quem que é o papai? Cadê o papai? A babau. É o babau ali. Quantos aninhos o Bielzinho tá fazendo hoje? Quantos aninhos? Quantos aninhos? Ele levantou a mão, mas esqueceu de fazer o... Quantos aninhos? Oi, gente! Estamos iniciando mais um vlog aqui no canal. Eu ia deixar pra fazer a introdução depois, mas aí depois eu pensei, não, vou fazer logo agora, porque talvez o restante do dia aqui vai ser corrido, não sei. Já vamos, né, iniciando esse vlog direito. Hoje é domingo, dia 16 de outubro, um dia muito especial. Bielzinho está completando um ano. Gente, eu tô, assim, toda nostálgica, fico só relembrando o dia do nascimento dele, tudo que aconteceu e tudo que aconteceu nesse ano, né, assim, o quanto as nossas vidas mudaram, o quanto foi maravilhoso, né, esse ano. E, enfim, muita alegria mesmo. Bielzinho já acordou, ele tá ali tomando café com o Gabriel. E eu tomei aqui um banho e tô finalizando o meu cabelo, como vocês estão vendo, né? E eu não tô com tanto tempo assim, né? Por isso que eu fiquei sem saber se eu começava vlog, se eu falava, se eu fazia introdução ou não, porque eu tô aqui um pouco na correria. A gente vai à missa daqui a pouco, então ainda vou me maquiar, terminar de me arrumar aqui. E é isso aí, eu vou compartilhando o nosso dia com vocês. A gente vai fazer um almoço pra comemorar um aninho do Bielzinho e eu vou mostrando pra vocês.
fazendo uma make básica, é uma maquiagem sempre, né? Vou tentar dar uma caprichada a mais, mas também não vou fazer nada muito assim, não. Talvez mais perto da hora do almoço eu retoco, faço alguma coisa diferente, sei lá. Mas agora eu vou fazer o basicão sempre. Até porque tá muito calor, então se eu tentar fazer muita coisa, talvez até uma pele mais elaborada, o calor, sabe, não dá certo. Às vezes a maquiagem fica derretendo, então melhor fazer algo mais leve mesmo. Fico vendo os comentários de vocês nos vídeos, né? E aí várias seguidoras comentam assim: nossa, eu acho legal ver que a Ana usa realmente as paletas de maquiagem dela. Tá, porque aqui, né? Enfim, eu uso mesmo. E aí algumas até falam, né? Nossa, porque tem gente que tem aquelas penteadeiras abarrotadas de coisa e nunca consegue acabar um produto. E, gente, eu já fui essa pessoa, tá? Eu já tive. Eu tinha uma penteadeira em casa, né? Na casa dos meus pais. E outra no meu escritório. As duas, assim, abarrotadas de produtos. Era realmente muita coisa. Porque eu sempre recebo, né? Recebia muita maquiagem e comprava algumas coisas também. Então eu tinha muita, muita coisa. O que me fez mudar foi depois que eu casei, que eu tenho essa penteadeira aqui, que é muito pequena, que... ai, que calorão. Que cabe pouquíssima coisa. E aí, eu falei, ai, quer saber? O meu nicho principal não é maquiagem, eu não faço resenha de produto. Não tem necessidade, né, pro meu estilo de vida ter essa quantidade de maquiagem. Algumas pessoas até realmente faz sentido ter, né? Mas pra mim não fazia, e acabava que eu não conseguia usar os produtos direito, eu acabava sempre usando as mesmas coisas. Então, eu falei, não faz sentido. Aí eu fui desapegando de tudo, até que hoje eu tenho pouca coisa. Por exemplo, eu vou usando o produto até acabar mesmo, né? Eu não fico mais tendo uma coleção de blushes, uma coleção de iluminador, uma coleção de coisas, enfim. Então quem me acompanha aí há mais tempo vai lembrar, né? Eu tinha penteadeira abarrotada mesmo, isso era muito produto. Mas hoje em dia não faz mais sentido. Do Belcinho. Belzinho, cadê o Lininho? Cadê? Cadê o Belzinho? Cadê, gente? Yeah.
Olha a equipe de decoração. Que lindo! Prontinho pro aniversário. Piazinho? Piazinho! Oi! Acabei de acordar da minha sonequinha da manhã. Pronto também. Bora. Todo mundo pronto. Chegamos em casa, né? Depois do aniversário. Que é isso? Como chama isso? Que é isso? Mamão. Muito bem. Mamão. Vamos comer o mamão? Mamão. Mamão. Fala mamão. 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 Gente, só parei aqui agora pra conversar com vocês e deixa eu contar, assim, né, fazer um resumão de como foi o dia. Enfim, né, vocês viram aí, né, fui gravando pra vocês, fui mostrando as ceninhas, mas quero dizer aqui que foi realmente um dia muito especial, muito divertido, maravilhoso mesmo, assim, né, a gente só tem a agradecer a Deus, né, pelo dom da vida, do Bielzinho, por esse ano que a gente viveu, agradecer a Deus pelas pessoas que estão ao nosso lado, né, nossa família, tantos amigos, pessoas queridas, poder comemorar, né, junto com essas pessoas foi muito bom. A gente fez um almoço na casa da minha sogra. De primeiro eu tinha pensado assim, ai, vou fazer uma festa, vou fazer alguma coisa, sabe? Me empolguei. Só que aí, depois, assim, eu fui pensar, fui analisar, fui colocar no papel e eu falei, quer saber? Além de dar muito trabalho, vai ser um gasto, assim, muito exorbitante, sabe? Pra fazer algo assim, né? Mais, sei lá, uma super decoração, enfim. Então eu fui tirando essa ideia da cabeça. Eu falei, não, quer saber? Eu acho que a gente gosta de coisa mais simples, mais básica, então vamos nisso mesmo.
A gente vai ficar até mais à vontade, vai ser algo mais leve, mais tranquilo. Então, que o Bielzinho, né, só tem um aninho, então ele não ia conseguir curtir tanto, né, sei lá, sua festa com brinquedo, pula-pula, alguma coisa assim, não ia, né, aproveitar tanto. Então, eu falei, não, vamos fazer algo mais simples. Chamar só as pessoas mais próximas mesmo, né, família, alguns amigos. E foi isso, né, a gente fez esse almoço lá na casa da minha sogra, né, que tem a área bem espaçosa e tudo, então a gente fez. É, o cardápio foi churrasco, né, todo mundo ama, super prático também. E hoje tava um dia bem quente, a gente até tinha pensado de fazer um cardápio bem mineiro, tipo frango caipira, angu, quiabo e tudo. Só que nesse calor eu falei, nossa, acho que vai ficar até pesado, assim. Então vamos fazer algo mais fresco. Então a gente fez churrasco, salpicão, feijão tropeiro, arroz, mandioca, enfim. Ah, fizemos assim, né, a gente contratou um cozinheiro pra fazer, que isso foi algo que eu acho que vale muito a pena, né, que a gente fica tranquilo pra aproveitar, pra curtir mesmo, né, então foi bem tranquilo. O Bielzinho amou, gente, ele amou esse dia de hoje, ele ficou todo feliz, todo empolgado, né, assim, de ver todo mundo, né, que tá no nosso convívio ali também, os avós, enfim, foi uma farra, ele amou, ficou alegre, bonzinho o tempo todo, e foi ótimo. Aí, depois, por volta de umas 3 horas, eu vim embora, o Gabriel ficou lá na minha sogra, terminando de ajeitar as coisas, aí eu vim embora. Como vocês viram, eu dei o lanche pra ele, né, dei mamão e tal, e pensei, ele vai fazer uma soneca, porque ele tava cansado, tinha brincado muito, né, achei que ele ia fazer mais uma soneca, mas não quis, gente, não quis dormir pra nada. Eu até dei o lanche, dei um banho, acalmei ele, tudo, tentei colocar ele pra dormir, ele não quis, ficou lá sentado, conversando no berço, depois começou a chorar, enfim, não quis. Ele tá nessa fase, né, eu já comentei com vocês, acho que ele vai fazer logo logo a transição pra uma soneca só. Eu ainda tô insistindo, né, em duas, pra ver até quando ele ainda vai precisar dessa segunda soneca, então a gente vai vendo. Realmente eu percebi que isso é a transição, né, vai ter dia que ele vai fazer, vai ter dia que não vai fazer, até que depois vai se estabelecer em uma soneca só. Então hoje ele só fez a soneca da manhã, à tarde ele não fez. Aí depois a gente até voltou lá pra minha sogra, que o Gabriel ainda tava lá, a gente voltou, aí ele brincou mais ainda. E aí agora, né, no finzinho da tarde a gente voltou pra cá, ele jantou, colocamos ele pra dormir e agora estou aqui conversando com vocês. Eu quero agradecer, assim, de coração, o carinho que vocês têm com a gente, com a nossa família, com o Bielzinho. Quero agradecer as orações de vocês pela nossa família, por ele, né, pela vida dele, pelo aniversário e tudo. Então, quero agradecer de coração. E só um comentário, né, a decoração, eu, assim, não tinha um tema específico, né, eu simplesmente comprei aquele feliz aniversário, os balões, né, aquele suporte pros balões. Eu comprei tudo numa loja de festa aqui da minha cidade, fui pesquisando umas referências no Pinterest de aniversários mais minimalistas, simples, clean, né? Fui pesquisando e aí fui pegando algumas referências, a gente montou a mesinha daquele jeito, levei alguns bichinhos que ele tem mesmo, né? Aqueles bichinhos tipo um tricô, não sei, eu esqueci o nome. Enfim. Crochê. Crochê. É crochê mesmo, eu acho. Enfim, aqueles bichinhos a gente colocou lá pra enfeitar e ficou uma gracinha. Então fica também a inspiração, né? Pras mães que querem fazer algo mais simples pros bebês. Até aquele tipo de bandeirinha dá pra você mesma fazer, né? Sei lá, se você quiser, talvez, personalizar, né? Escrever o nome do bebê, da criança, você pode comprar o papel, a cartolina, enfim. Então fica aí, né? Uma referência. Ah, duas coisas, na verdade, quatro coisas que eu comprei e que eu pensei que a gente vai usar por muito tempo. São os suportes pra colocar os balões. Cabe 15 balões, né, em cada suporte. Então a gente colocou um de um lado, o outro do outro. E eu achei que ficou bem legal, já dá um tchan, assim, na decoração. E eu falei, nossa, a gente vai guardar e vai usar em todos os aniversários a partir de agora. Qualquer aniversário que tiver, a gente vai usar pra, né, já aproveitar e fazer a decoração. E aí, a segunda coisa foi a boleira, aquela boleira azul claro. Porque a gente já tinha, tem lá na casa da minha mãe, uma boleira rosa bebê. E aí, sempre que era algum aniversário de menino, não tinha como usar a boleira, né? A gente não usava. Aí agora, eu falei, não, vou comprar uma boleira azul bebê, que aí usa nesse aniversário do Biel e usa em todos os aniversários. Aniversário do Gabriel, do meu pai, todo mundo que precisar, a gente usa essa boleira. Foi um investimento, assim, que eu falei, não, esse aqui também é pra usar em todos os aniversários a partir de agora. E as outras duas coisas são aquelas boleirinhas pequenininhas que ficaram alguns docinhos também, brancas, né? E eu falei, essas brancas, porque aí é coringa, dá pra usar em qualquer aniversário mesmo, né? A gente usa com a boleira rosa bebê que tem, com a boleira azul bebê. Falei, vou comprar isso que aí já fica pronto, sabe? Foi uma decoração simples, eu gastei 1 milhão de vezes menos do que se eu fosse fazer uma festa grande, né, e tudo mais, como eu tinha pensado no começo. Foi uma decoração simples, saiu em conta, e eu ainda vou conseguir aproveitar muita coisa pros próximos aniversários aí que vão vindo, né? Então, só quis comentar aqui pra poder dar essa dica.
também pra vocês. Ah, outra coisa é que até os docinhos acabam se tornando decoração, né? Então a gente colocou os docinhos ali, as forminhas da cor que a gente tava usando lá, né? Que era azul bebê, branco, enfim. Então fica aí a dica pra vocês. Contem aqui nos comentários o que vocês mais gostaram de acompanhar nesse vlog. E é isso, um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!